Y yo quiero que ustedes discutan cómo evolúe, cuáles son las leyes que regen, que gobernan la evolución de ese escenario. Entonces, todo se hace a través de estudio de casos. Es interesante, es bueno, y ¿quién no usa, pelo menos, algunos casos interesantes para ilustrar o ensino? Corre el riesgo de chatear a los alumnos, a ustedes, porque ustedes en momento ningún consiguen ligar esas ecuaciones o esa teoría con algo de tipo práctico. Entonces no es satisfactorio. Mas eso no quiere decir que Harvard no sea una universidad de mucho suceso y probablemente la más procurada hoy en día en el mundo. A otra universidad que, americana, que también fue muy importante, era Chicago. ¿Por qué Chicago? Porque ahí se comenzó realmente a usar intensivamente la matemática para la descripción y para la pesquisa en la economía. Y finalmente, una tercera, que es la que más está ligada con la ingeniería. En verdad, era una escuela de ingeniería donde un cara, o reitor de esa universidad, observó que tenía un economista, él precisaba, ese reitor de esa universidad, intuía que precisaba de un buen curso de economía para agregar o para, vamos a decir, completar el ensino de ingeniería. Él se llamaba Carl Compton, era un físico que fue uno de los más importantes del descubrimiento de la bomba atómica. Entonces, Compton observó un profesor que justamente tenía esa forma de ver la economía. Él veía la economía de una manera parecida a un ingeniero. Él quería colocar las cosas en forma de ecuaciones. No se conformaba con palabras. Ese cara se llamaba Paul Samuelson y fue contratado justamente para formar a escuela de un departamento de economía dentro del Instituto Tecnológico de Massachusetts, o MIT. Entonces, la tercera universidad, y la que va a estar más próxima para nosotros, va a ser el MIT. Y el primer economista del MIT fue el profesor Samuelson. Es un cara ilustre, fue el segundo premio Nobel de Economía en el mundo y desenvolvió una grande parte de todas las cosas que hoy en día se estudian en microeconomía. Él desenvolvió. Después de eso, entonces, esas tres universidades fueron avanzando, ¿no? Y vamos rápidamente a pular por muchas cosas que acontecieron y vamos a llegar a la época actual. Entonces, eso en términos de microeconomía. Ahora, en términos de macroeconomía, ¿quiénes fueron las personas más importantes? Bueno, tiene un economista inglés que se llamó de John Maynard Keynes, que fue extremadamente importante. Él le apareció en la Primera Guerra Mundial. Después de esa Primera Guerra Mundial, Inglaterra estaba en una crisis muy grande, mucho peor que la nuestra hoy. Y ninguém conseguía salir de la crisis. Entonces, o Keynes falou o seguinte: olha, a gente no sai da crise porque neste momento não há crédito, não há um impulso à produção. E quem pode fazer um impulso à produção? Os empresários, eles não têm condição. Isso tem que ser o governo. Então, ele criou a teoria de que o crescimento tem que ser impulsado a través de un poder
de carácter público y no un poder de carácter privado. Eu non estou falando de que eu concordo con Keynes, simplemente estou tentando transmitir o mensaje dele. E é claro que a gente encontra na hora, no momento actual, no Brasil, você já pode dizer quem é keynesiano, ou seja, quem está a favor de Keynes, que son as pessoas que falan de que non podemos facer ou simplemente non nos podemos conformar con un equilibrio fiscal, mas que tamén temos que desenvolver a industria, recuperar a producción e voltar a crecer. E, por outro lado, temos o no keynesianismo, como foi o caso do Joaquim Levy, do ministro anterior de Economía, que era praticamente un monetarista, ou seja, ele, o que ele falaba era o seguinte: vamos a comenzar por facer equilibrio fiscal, porque sin equilibrio fiscal vamos a producir, a impulsión do crecimento a través de medidas de goberno se faz a través de inflación. Non há outra forma en que un goberno pode impulsar o crecimento se non é criando unha inflación, que chaman moitos de inflación friccional. Entón, nessas condições, vocês ven que Keynes foi un grande divisor de aguas. Ele foi unha personalidade moito interesante, aliás. Não é? Ele formaba parte de un chamado grupo de Bloomsbury, en Londres. Ele casou con unha bailarina rusa chamada Gala, que despois se divorciou e casou con Dalí. Entón, vocês ven que ele estaba moito ligado ao show business. Não é? Ele virou millonario jogando a bolsa, despois se arruinou. Entón, é interesante, porque a economía non é unha cousa, vamos dizer así, sobria. Não? Ela é colorida justamente pelo carácter e a forma de agir dos economistas. Keynes foi Keynes porque, además de ser un grande economista, ele era un cara, un bohemio, con unha serie de problemas, dos cuales non vale a pena agora falar. E, da mesma maneira, outros tiveron suas... por exemplo, o caso do Pareto, que eu falei, era quase morre unha vez, porque era un cara meio louco que tinha sempre a súa espada para lutar con os demais, mas é así mesmo. Ou seja, o que dá interese á economía tamén é esa forma en que se cría o pensamento económico, a través de caras que son tan vivos, que ten seus defeitos, ten seus, vamos dizer así, sua forma de ser. Bom, mas entón, como eu falei, nós vamos falar principalmente de microeconomia. E vamos estudar entón consumo e produção individuais. Vamos dar tamén métodos de agregação, ou seja, como eu consigo passar dos individuos para as colectividades, mas non chegar a un nivel macroeconómico. Simplemente vamos a tentar estudar o que se chama de oferta e demanda agregadas. Agora, ese estudo da microeconomía, en grande parte, 90%, é un estudo de un sistema que é estático, ou seja, ele no se pensa que o sistema possa variar. Na verdade, a economía, a microeconomía termina falando que o importante é o equilíbrio e que o equilíbrio é justamente unha situación na cual nada muda. Entón, o tempo na microeconomía non é unha variável importante. Mas na práctica da economía, claro que o tempo é importante. Entón, no momento en que eu introduzo, insiro o tempo na microeconomía,
Eu estou simplesmente começando a estudar teoria financeira. Ou seja, a finança é economia no transcurso do tempo, basicamente. Então, na verdade, a finança é uma parte da economia. É a economia pensada ao longo do tempo. Agora, há um aspecto muito importante. Quando estudo finanças, estudo o tempo. Quando estudo o tempo, eu tenho que pensar em uma linha de tempo. Então, eu estou aqui na linha, no centro da linha, mais ou menos no meio da linha, estou no presente. O que está à minha esquerda é o passado, o que está para lá é o futuro. Logicamente que esse presente vai se deslocando ao longo do tempo, de maneira que, por exemplo, o que é presente vai ser imediatamente passado. E ainda o futuro vai passar para ser presente e vai passar para ser passado. Então, nessa linha de tempo, o passado, para a economia, está claro. É o que aconteceu, por exemplo, houve tal superávit durante o ano passado, ou houve tal superávit em 1975. São coisas que aconteceram e que estão registradas, não há dúvida sobre elas. Ou como se diz, são coisas certas. Agora, para o futuro, que é o que vai ser o PIB brasileiro em 2020, ninguém sabe. Só se pode chutar, e às vezes esses chutes são completamente errados. Ou seja, o futuro se caracteriza por incerteza. Na verdade, desde os primórdios da civilização humana, uma das maiores preocupações do homem é o futuro e a incapacidade que ele tem de prever o futuro. Daí que vem as histórias da adivinação, o oráculo de Delfos, toda essa história, a história de Tiresias. O que era Tiresias? Tiresias é um cara que nasceu e descobriu que ele podia prever o futuro. Ele tinha o dom da adivinhação. Então, segundo a mitologia grega, o Zeus, que era o deus maior, ficou furioso e cegou a Tiresias, deixou a ele cego e falou para ele: já que tu podes ver o futuro, não vas a poder ver o presente. Então você vê que de todo isso você chega à conclusão de que realmente a preocupação por o futuro é central no desenvolvimento da civilização. E essa incerteza com relação ao futuro é um problema na economia, porque a economia não é só registrar o passado, nem viver o presente, é justamente planejar o futuro. Ou seja, ver que é o que se pode fazer agora. Por exemplo, aumentar o Selic é bom ou é ruim para o futuro PIB? É bom ou ruim para a inflação? São perguntas que perante as quais eu posso manifestar uma opinião. Não, eu acho que vale a pena aumentar mais ainda. Outro dirá, com a mesma razão, não é bom. Isso sai, por que essa diversidade? Porque ela nasce da incerteza sobre o futuro. Então, o futuro é incerto. Isso é a verdade. E, justamente, essa possibilidade de que o futuro não corresponda à minha previsão é o que nós chamamos de risco. Então, o risco é tão importante para a economia como o tempo. Tá? Na verdade, eu poderia dizer o seguinte, que a economia nasce de um sistema estático no qual eu desejo
encontrar la relación que existe entre él y el tiempo y entre él y el ritmo. Entonces, una vez que nos estudiemos la relación básica de producción y consumo y estudiemos cómo agregar de manera de hacer colectivo el comportamiento de producción y consumo, nos vamos a introducir en esa, esa teoría o tiempo y el riesgo. O sea, vamos a estudiar o efecto del tiempo sobre los sistemas económicos y o efecto del riesgo. O efecto del tiempo, aquí en la Unifei, nos dedicamos principalmente en un segundo curso, el curso de ingeniería económica, trata principalmente del efecto del tiempo sobre los sistemas económicos. No vamos a estudiar principalmente aquí el efecto del riesgo y vamos a completar el curso de ingeniería económica. Mas o fato de postergar eso no significa que no sea fundamental. Tempo y riesgo son variables básicas de economía. No tendría sentido hoy en día economía moderna sin analizar ese problema. Bueno, vean bien, haciendo un resumen de lo que a gente habló. Nós queremos, o professor Bonato e eu, oferecer a vocês uma viagem divertida no mundo da economia, no pensamento econômico. Uma viagem onde nós vamos estudar principalmente aqueles aspectos da economia que fazem a profissão de engenheiro, ou seja, que fazem a produção de bens e serviços usando a tecnologia e onde o objetivo básico é a eficiência. Eficiência técnica e econômica. Nesse aspecto, então, a gente tem planejado uma série de atividades, de manera que esta especie de monólogo que eu estou tendo agora ocupe o menor espaço possível. Nós queremos principalmente que vocês se exercitem em conceitos e que se familiaricem com muitas das questões de economia, de maneira que não seja um bicho papão que esteja vamos dizer, ameaçando a vocês. Então, eu vou a deixar agora o professor Bonato, que vai falar para vocês, além de todos estes aspectos da sua opinião, que é extremamente valiosa, porque ele representa também a experiência da empresa, onde ele participou longamente, ele fala sobre justamente as atividades de tanto de exercícios como promoções que imaginamos que possa ser a melhor maneira de levar este curso adiante. Ok? Obrigado, Anton. Obrigado, Léo. Olha só, a gente começou recebendo vocês essa primeira sexta-feira, né, do curso, e não sei quantos de vocês já tinham tido a oportunidade de conhecer o professor Héctor. Professor Héctor Larango. Tem uma vasta experiência no setor elétrico, é um estudioso nato da economia e uma capacidade filosófica bastante ampliada, e a gente se sente feliz dele aos 80,
indo para 81 anos, né, está com a gente aqui ainda compartilhando esse conhecimento, essa forma de ver as coisas. Então, vocês já notaram o seguinte, que diferente das outras disciplinas de engenharia que você faz, a pessoa chega, joga um bastão na lousa, faz um exercício, ó, decora isso e cai na prova, certo? Esse é o processo normalmente que se estuda uma disciplina mais voltada para tecnologia. Você aprende uma técnica, um modelo, a resolução de um problema, você memoriza essa resolução e depois você aplica em casos similares. Não quer dizer que na economia não vamos utilizar equações, né? As equações são importantes, como ele fez um histórico aqui, como a economia foi sendo estudada e hoje desempenha um papel importantíssimo na vida das pessoas e na vida das nações. Mas vocês estão fazendo um investimento aqui, 5 anos pelo menos, né, de estudos, fora o que vocês já investiram. E para chegar aqui tem pelo menos 12 anos, né, de ensino, 9 de ensino fundamental, 3 de ensino médio, e precisou mais de 1 ano de cursinho. Então, se você somar todo esse investimento, isso porque vocês têm uma expectativa. Qual que é a expectativa de vocês? Que ao adquirir esse conhecimento, né, de um curso que vocês sentem que se identificam, né, querem trabalhar nessa área, vocês vão ter uma recompensa. Então, olha, vocês já estão tomando decisões com base no critério econômico. A relação entre custo e benefício. A influência do tempo, do ecocomunitário ali, também está acontecendo. Vocês estão investindo agora na expectativa de ganhar no futuro, de recompensar no futuro. Quer dizer, seus pais estão investindo em você agora, certo? E é quem está pagando a conta, de fato. Né? E aí, na vida profissional de vocês, vocês vão precisar tomar decisões técnicas, mas não é só as decisões técnicas que vão fazer vocês terem sucesso. Vocês vão perceber que são as decisões econômicas que acabam ponderando sobre a decisão técnica. Agora, no curso de engenharia, a gente tem duas disciplinas para tratar de economia. Essa e a engenharia econômica, no caso, o curso de engenharia elétrica. Eu não sei se nos outros cursos também é assim. Então, é muito pouco tempo que a gente tem para discutir uma filosofia, um modo de pensar e tentar desenvolver uma capacidade de vocês de inserir o pensamento econômico em qualquer atividade que você for fazer. Então, o engenheiro usa ciência, tecnologia e economia. Então, nós temos pouco tempo para tentar ampliar a nossa compreensão de termos econômicos que a gente ouve todo dia, desde pequeno que se ouve em termos econômicos, como que o Edson falou aqui, inflação, taxa de juros, né? Risco. Mas como que a gente trabalha com esses termos? Como a gente utiliza essas variáveis dentro do nosso problema? Como a gente equaciona um problema, né, de engenharia, considerando o risco, considerando o retorno, considerando o benefício econômico, medido, por exemplo, por moeda, dinheiro. Ou tem outras medidas que o Hector certamente vai abordar aqui, que é o conceito de utilidade, né, de um bem ou serviço. Então, dado esse desafio, o que a gente pensou? A gente falou assim, olha, vamos fazer o seguinte, o professor Hector vai trazer a visão, a filosofia da coisa e o equacionamento disso. A gente vai ter a Letícia aqui, a Letícia é nossa aluna de mestrado, né? Vai estar presente toda sexta-feira aqui filmando, né, as aulas. O Lucas terminou mestrado, está fazendo doutorado com a gente, também vai estar presente aqui. O Jefferson, que é o nosso assistente aí, do professor Hector, também vai estar presente aqui, eu vou estar presente toda sexta-feira aqui, e vocês também vão estar presentes toda sexta-feira aqui. Por que que nós estamos filmando? Alguns colegas de vocês
vocês, infelizmente, né, não puderam estar conosco hoje. Então, eles vão ter a oportunidade de assistir essa discussão, ou parte dela, no ambiente virtual que nós vamos colocar à disposição de vocês. Quem já ouviu falar no Moodle? Quem já usou o Moodle em algum curso aqui da UNIFEC? Excelente. Então, a primeira tarefa que vocês vão ter é se auto-inscrever nesse curso no Moodle. Então, lá vocês vão encontrar o plano de ensino da disciplina, vocês vão encontrar, como o Hector comentou, uma série de links para vocês entrarem e assistirem vídeos do YouTube falando sobre a história do pensamento econômico, quem são os principais economistas, quais são os principais conceitos, os princípios que esses economistas utilizam para fazer suas análises, né? Vocês vão encontrar uma síntese dos principais conceitos discutidos aqui. O professor Hector tem uma capacidade de pegar um assunto que levaria muito tempo e muito material, né, que você teria que ler muitas páginas e sintetizar ele e colocar de uma forma clara. Então, esse material que ele produziu e vem produzindo, nós estamos organizando para produzir um livro. Até que isso não aconteça, todo esse material está sendo compartilhado com vocês. Então, vocês vão ter lá um arquivo em PDF, vocês baixam, vocês leem. Aí, vocês estão acostumados a aprender aplicando. O engenheiro aprende praticando, né? Então, vai ter exercícios para vocês fazerem, certo? Não? E, talvez, a maior curiosidade de vocês, tá bom, diante dessa proposta, como é que nós vamos ser avaliados? Então a gente pensou o seguinte, olha, a avaliação é dupla, não é só vocês que estão sendo avaliados, nós também estamos sendo avaliados. Quanto mais vocês conseguirem dominar esses conceitos e tiver bom desempenho, significa que essa abordagem de educação que a gente está utilizando, que é mais livre, é mais solta, mas exige maturidade e criticidade de vocês. Entendeu? Então não é tão determinístico assim, tem que fazer assim, tem que seguir assim. Não, vai ter problemas mais desestruturados para resolver. A gente falou assim, a prova sempre é um bicho papão aqui para o aluno de engenharia, né? Porque cobra ali exatidão e tal. Mas a economia não é uma ciência exata, né? É uma mistura de arte, é uma mistura de sociologia, de comportamento, né, das pessoas que são falhas. Então, não é totalmente cartesiano a ponto que você fala, se eu aumentar a taxa de juros, eu consigo ter esse efeito na economia, com certeza. Bom, está bem, em parte sim, mas qual é o efeito colateral? Como tomar um remédio? Se tomar um remédio, a maioria das pessoas tem um efeito previsto. Para algumas pessoas, o efeito vai ser, né, gerar uma outra doença. Então, a gente vai medir esse conhecimento que nós estamos produzindo juntos através de 4 avaliações. E por que 4? Eu falo assim, olha, a tendência é que se a gente fazer só 2, estatisticamente, vocês podem não ter um desempenho bom. Teve algum problema, né, não teve muito tempo para compartilhar o seu tempo de estudo com uma disciplina e a outra. Então, nós vamos ter 4. No final do mês, uma avaliação. No final do mês, outra. Então, nós temos março, abril, maio e junho. Certo? Cada final de mês, uma avaliação. Eu vou passar os dados para você, que não se preocupe. Mas só isso, professor? Não. No ambiente virtual da aprendizagem, vocês vão ter a oportunidade de visitar todos esses materiais que eu estou comentando e também de propor. Se vocês encontrarem, olha, encontrei aqui um link interessante que fala sobre, né, um pensador econômico da modernidade que está aí, né, trazendo uma nova teoria, ok, compartilha com os colegas. Então, na verdade, o aprendizado não é só da gente para vocês, é de vocês para vocês e de vocês para a gente. É isso que a gente quer. Toda atividade que vocês fizerem nesse ambiente vai ser avaliada. Então, você fez entregou um exercício lá, está valendo. Participou de um fórum de discussão, deu uma opinião, está valendo. E a gente vai fazer uma média disso tudo e é assim que vocês vão se avaliar. Então não é só na avaliação presencial, no dia da prova, que nós temos que aplicar, porque é uma exigência.